senhor não sabe o que fala. Eu tinha o direito de saber e não importa o que fizestes. Eu sempre me senti traída por todos nessa tribo. E eu nunca entendi o porquê. Agora eu entendo o motivo porque eu sempre me senti tão humilhada aqui. O senhor cuidou de mim. O senhor me protegeu. E eu não consigo entender o porquê. Não faz sentido na minha cabeça. O senhor é o assassino dos meus pais. Não. Não vai me falar que eles te traíram, que eles te apunhalaram pelas costas. Como o senhor foi capaz de fazer isso? E agora você vem me falar de dar amor? De cuidar de mim como um filho, como um pai? Se coloca no meu lugar. Você seria capaz de amar e odiar o assassino dos seus pais ao mesmo tempo? Independentemente do motivo que levou a fazer isso, você não tinha esse direito, eles são os meus pais! Perdão. Desculpa. Eu sou imensamente grata a tudo que o senhor fez por mim e faz. Só que eu não consigo me sentir em casa. Aqui não é o meu lar. Eu vou embora. Eu vou encontrar o meu lar.